Olá, está no ar mais um Conexão Ciência. A convidada de hoje é a pesquisadora da Embrapa, Cláudia Ribeiro. Seja bem-vinda, Cláudia. Eu que agradeço o convite. Hoje vamos conversar sobre pimenta. Não saia daí, o Conexão Ciência já está no ar. Aqueles que apreciam o sabor da pimenta, uma boa notícia. É cada vez maior as opções para consumo in natura, em forma de molho e até mesmo de geleias. E a pesquisa teve papel fundamental no aumento de variedades. Cláudia, quando se pensa em pimenta, né, a gente logo imagina o México, né? Qual é a origem da pimenta? A origem da pimenta é o continente americano. Hoje a pimenta é considerada a pimenta do gênero cápsico. É considerado o condimento picante mais consumido no mundo. Estima-se que 2/3 da população mundial consome pimenta do gênero cápsico, mas o centro de origem das pimentas cápsico é o continente americano, e o México tem um papel importante porque é o centro de origem do pimentão e de pimentas conhecidas mundialmente, como a pimenta jalapeño, e o México também culturalmente e consome muita pimenta. Quando você fala do gênero cápsico, existem outros gêneros de pimenta? Na verdade, o termo pimenta, ele é muito usado para você identificar um condimento que tem um certo ardor, uma certa picância. Então, muitas vezes você está falando pimenta e gera dúvida. É pimenta do reino ou pimenta que é uma outra espécie, um outro gênero botânico, né? É uma piperácea, diferente da nossa pimenta, né? Da pimenta que nós trabalhamos, que é americana. Né, do continente americano, que é a pimenta cápsica. E aí, quantas espécies de pimenta existem hoje? Existem cerca de 30 espécies, mas assim, que são domesticadas, que são consumidas e cultivadas no mundo todo. Temos 5 espécies, e desta 4 espécies são consumidas e cultivadas no Brasil, e dentro dessas espécies há um grande número de tipos de pimenta que a gente está mais acostumado a conhecer. Por exemplo, a pimenta do tipo malagueta, ela pertence a uma espécie, vou dar só um exemplo, Capsicum frutescens. Mas temos a pimenta jalapeño, que é de uma outra espécie, né? São grupos ou tipos varietais que têm suas próprias características de fruto, de planta. E quais são os principais tipos, então, de pimentas mais conhecidas? As mais conhecidas no Brasil, que a gente até diria que seriam tipicamente brasileiras, nós temos a malagueta, que ela é praticamente conhecida em todo o país, né? De norte a sul. Temos a pimenta dedo de moça, que é muito conhecida na região centro-oeste, na região sudeste e sul do país. Na região centro-oeste, nós conhecemos muito a pimenta de cheiro, que são pimentas... A pimenta de cheiro nossa aqui para a região centro-oeste é a pimenta que tem mais aroma e não arde tanto. Ela é suave e picante, ou que a gente chamaria até de doce. No norte do país, as pimentas de cheiro, elas são extremamente aromáticas, mas elas também ardem, também são pungentes. Então lá nós temos a murupi no norte, que é muito conhecida. Na região centro-oeste é uma bode, que é muito popular, que é uma pimenta muito usada na culinária goiana. Tem a biquinho também? É a biquinho. A biquinho é que a principal característica é que ela tem um ardor muito suave, é quase doce, mas é uma pimenta extremamente aromática e saborosa. A principal diferença entre elas, então, seria o teor de ardência? Não só o teor de ardência. Isso pode ser uma característica, mas cada tipo... de pimenta, ela vai ter suas características próprias de fruto e de planta. Fruto, por exemplo, tamanho de fruto, coloração, espessura de polpa, aroma. Tem pimentas que não são aromáticas, tem outras que são extremamente aromáticas. Formatos, tamanhos e usos. Porque existem tipos de pimenta que são mais apropriados para determinado produto processado à base de pimenta. Por exemplo, a pimenta do tipo jalapeño, ela é uma pimenta de fruto grande, ela tem um ardor médio,
E ela, por ter uma polpa espessa, ela é bem adequada para a produção de molhos de pimenta. Uhum. Agora, pimentas de fruto pequeno, como uma pimenta bode, como uma pimenta biquinho, ela é adequada para se fazer conservas. Né? Uhum. Ela tem que ter um tamanho bom para você poder colocar num frasco. Então, cada tipo é indicado para um determinado uso. Isso não impede que você faça as misturas entre elas para produzir um determinado produto. Por exemplo, a pimenta malagueta. Você pode usá-la na conserva, mas você pode usá-la no molho. Você pode desidratá-la e fazer um pó, como uma páprica, um condimento, né? Uhum. A dedo de moça, você pode consumi-la fresca, mas pode consumi-la para produzir a pimenta do tipo calabresa, que na verdade, pimenta calabresa é o produto final processado. São pimentas, normalmente são frutos alongados, de polpa fina, que são desidratados na forma de flocos. Também são usados como tempero, como condimento. Agora não é muito comum também consumir a pimenta na forma fresca, né? Por quê? Isso é mais uma questão de hábito alimentar, de preferência do brasileiro. O brasileiro, de uma maneira geral, ele consome muito pouca pimenta na forma fresca. Não que ele não consuma. Uhum. O nosso consumo maior, a nossa preferência maior é por molhos, por conservas. Eu acho que pela própria facilidade e acesso, né? Uhum. É rápido você preparar e você colocar um molho, adicionar um pouquinho de pungência num prato. Muitas vezes você está lá na sua família, você não gosta de pimenta, mas seu irmão, seu pai gosta. Então, o molho, você quer adicionar, você tem essa liberdade, né? De, se você for pôr a pimenta, todo mundo tem que gostar na família, né? Entendi. E aí, onde que a pimenta ela é mais consumida, né, aqui no Brasil? No Brasil, ela é bem consumida, na por incrível que pareça, região centro-oeste, Goiás. Nós temos um consumo alto. E talvez pela influência dos mineiros que vieram para a região centro-oeste, no passado eu acreditava que eram os nordestinos ou os baianos que consumiam muita pimenta. Uhum. Hoje, pela minha experiência, eu acho que são os mineiros. Os mineiros são grandes consumidores de pimentas, mas a gente também, como principais estados produtores, eu colocaria Goiás, Minas Gerais, São Paulo, também há um consumo, porque onde há indústria processadora, vai haver produtores produzindo, porque nós falamos, né? O consumo fresco é pequeno. Então, o produtor, ele pode produzir para o mercado fresco, você vai achar em feiras, supermercados, sacolões. Mas você, muitos produtores produzem para a indústria, para processar. Né? A indústria, através de contato, compra esses frutos produzidos por produtores de pimenta, né? No sul, a pimenta não é muito consumida, né? Ela não é tão consumida. Assim, no passado já se produziu na região de Pelotas, em Turuçu. Uhum. Foi uma grande produtora de pimenta do tipo dedo de moça para produção de pimenta do tipo calabresa. Mas essa pimenta não era para consumo local. Essa pimenta calabresa, ela ia para Santa Catarina, para São Paulo, para as indústrias. Ela é muito usada pelas indústrias de embutidos. É salames, linguiças do tipo calabresa, né? E é possível, então, encontrar a produção de pimenta em todo o Brasil? Apesar, por exemplo, no sul ela não é muito consumida, mas é possível encontrar ainda a produção? É possível encontrar, sim. Uhum. Praticamente em todos os estados da federação, né? Porque normalmente é uma produção bem espalhada, dispersa, né? Uhum. Você tem produção, são pequenos produtores, mas ela é bem pulverizada. Então você encontra produtores de pimenta em todas as regiões do país. Você tem condições climáticas para produzir, né? Uhum. No sul você teria a limitação, por exemplo, de temperaturas frias. Então, por ser uma espécie de clima tropical, ela não tolera baixas temperaturas no inverno. Então, muitas vezes nessa região, se produz em cultivo protegido, né? Fugindo um pouquinho do frio. Uhum. Então, as condições favoráveis de produção da pimenta seriam climas mais quentes? Mais quentes. Mas há um limite também de temperatura, né? Temperaturas muito altas, acima de 35 graus, por exemplo, você vai ter problemas sérios com a viabilidade do pólen na flor, você vai ter muito abortamento de flor e de fruto. Uhum. Então, a faixa seria entre 20 e 35 graus, seria uma faixa boa. Então, por exemplo, na região centro-oeste, praticamente, mesmo tendo frio, as noites sendo frias, você ainda
consegue produzir durante o ano todo. Uhum. Cláudia, e a produção de pimenta, ela é voltada mais para o pequeno produtor? A produção de pimenta no Brasil é feita principalmente por pequenos produtores de base familiar. Uhum. E existe, porém, existe uma forte interação e integração entre o produtor, o pequeno e até médio produtor, com a agroindústria processadora. Uhum. Através de contratos, normalmente, esses produtores produzem frutos para as indústrias processadoras, porque o nosso consumo de fruto fresco no país ainda é muito pequeno. Então, daqui a pouco, nós continuamos a nossa conversa, Cláudia. Vamos para um rápido intervalo e voltamos já. Estamos de volta com o Conexão Ciência. Hoje eu converso com a pesquisadora da Embrapa, Cláudia Ribeiro, sobre pimenta. Cláudia, quais as principais características nutricionais da pimenta? As pimentas são fontes riquíssimas de vitamina C, vitamina E e provitamina A, né? Os frutos de pimenta são muito ricos em carotenoides, que são provitamina A. Uhum. Agora falando um pouco de pesquisa, né? Há 35 anos a Embrapa realiza pesquisas com a pimenta. Isso de alguma forma contribuiu, né, para aumentar essas opções de pimenta hoje que nós temos no mercado, de qualidade? Com certeza, mas além dessa continuidade do programa, 35 anos Embrapa trabalhando com pimenta, nós temos que destacar a importância no programa Cápsico da Embrapa da participação de diferentes e muitos parceiros de diferentes instituições de ensino e de pesquisa ao longo desses 35 anos, de instituições de pesquisas nacionais e internacionais, a importância dos projetos com recursos do setor público, né? E também as parcerias com o setor privado. Mas, além disso tudo, nós temos que frisar a importância do banco, da coleção de germoplasma, de cápsico que a Embrapa tem, e que foi possível a disponibilização dessas cultivares com características agronômicas e industriais superiores em função dessa diversidade, que foi a base do programa de melhoramento. É a preservação do material genético, seria isso? A preservação e a disponibilização, né, para o melhorista. Quer dizer, além de você criar, você enriquecer, manter essa coleção, que hoje é composta por mais de 4 mil acessos de diferentes espécies, diferentes espécies, tipos e que foram caracterizados também. Porque não adianta você ter essa coleção e você não sabe o que você tem ali. Então, teve um trabalho árduo e ainda tem de se manter, de se caracterizar essa coleção para características morfológicas e plantas que vão nos ajudar a identificar os tipos e espécies, características como identificação de fontes de resistência a doenças importantes na cultura, características bioquímicas e nutricionais. Então, para isso existe um banco, é isso? De germoplasma. De germoplasma. Uma coleção que é considerada, acho que a segunda maior coleção de germoplasma de cápsico da América. E qualquer pessoa pode acessar? Como é que é feito esse acesso no banco? Não. O acesso é só da Embrapa, né? Dos pesquisadores que trabalham para usar essa diversidade genética na sua pesquisa e nos seus programas de melhoramento. E como é que teve início a pesquisa com pimentas na Embrapa? Foi exatamente com a criação da coleção. Mas o foco inicial foi criar essa coleção e caracterizá-la para 3, 4 importantes doenças que ocorriam no início da década de 80 no Brasil, afetando principalmente o pimentão, mas já algumas pimentas que eram cultivadas na época, que era a murcha de Phytophthora, causada por um fungo que hoje foi reclassificado como um miceto, duas doenças importantes bacterianas, que é a murcha e a mancha bacteriana, e também há uma virose, causada por um tospovírus, o TSWV, que é conhecido como o vírus do vira-cabeça do tomateiro. Então, iniciou-se esse trabalho assim, criando-se a coleção, caracterizando, tentando identificar linhagens, desenvolver linhagens e populações como fonte de resistência para futuros programas de melhoramento. Hoje, essas doenças continuam sendo ameaças, né, para a produção? Essas e outras. Claro que hoje, assim, eu diria que dentre as doenças são problemáticas e limitantes as viroses, principalmente os topos vírus e potivírus.
Temos também um período de cultivo onde você tem alta temperatura e umidade, patógenos de solo, como a murcha de fitófitra, ainda em algumas regiões é problemático, a murcha bacteriana, a mancha bacteriana também é problema. Uhum. E no período seco, como nós praticamente na região centro-oeste, cultivamos o ano todo, na época da seca nós temos problemas com o ídio também. Uhum. Existe uma tecnologia específica para evitar essas doenças? É só manejo ou novos cultivares? O mais importante é o desenvolvimento de novos cultivares, porque nós vamos ter muitos problemas com a pimenta de você não ter produtos agroquímicos, né, registrados para a cultura, então isso é limitante, e você não tem indicado. Muitos produtos não são registrados para o uso na cultura da pimenta. Sim. No Brasil. E é um manejo, o uso de cultivares resistentes é um manejo de menor impacto ao meio ambiente, ao homem, né? Uhum. Você reduz o custo de produção, você reduz o uso de pesticidas e reduz o impacto ao meio ambiente. E desde que teve início, né, o programa de melhoramento, quantos cultivares foram lançados? Até o momento nós lançamos 9 cultivares de diferentes tipos de pimenta. Então nós temos aí um híbrido de pimentão para páprica. Páprica é o pó de pimentão ou de pimenta doce, usado desidratado, né? O fruto é desidratado, fruto de coloração vermelha. Uhum. É desidratado e usado principalmente como corante pela indústria de alimentos. Também para a ração de aves e outros animais. E foi o primeiro híbrido de pimentão para páprica desenvolvido no Brasil, um trabalho em parceria com o setor privado. Lançamos 3 cultivares de pimenta do tipo jalapeño, BRS Ema, BRS Saracura e BRS Garça. E 3 pimentas tipicamente brasileiras, uma cultivar de pimenta dedo de moça, BRS Mari, uma cultivar de pimenta do tipo biquinho doce, que é BRS Moema, uhum, e BRS Siriema, que é uma pimenta bode, extremamente aromática, bem picante também para o grupo, dentro do grupo pimenta bode, ela tem um ardor bem pronunciado. E mais recentemente, as 2 cultivares de pimenta do tipo rabaneiro, que foram as primeiras cultivares brasileiras, né? As primeiras cultivares de pimenta rabaneiro selecionadas para as condições aqui do Brasil Central. Não existiam antes aqui no Brasil? Existiam sementes importadas, algumas companhias de semente trazendo de fora. Nós fizemos um programa selecionando materiais mais adaptados às nossas condições de solo, às nossas condições de clima, com tolerância a campo, a viroses e a murcha, mancha bacteriana, nematoides. Essas 2 últimas, elas têm origem do México, é isso? As pimentas do tipo rabaneiro são originárias do México. Uhum. Embora o nome seja rabaneiro, vem de Havana, Cuba, mas na verdade Havana era um ponto de comercialização. Então por isso o nome rabaneiro, mas o centro de origem é a Península de Yucatán, no México. Uhum. E qual o principal desafio, né, do programa de melhoramento genético da pimenta? Hoje, assim, eu diria, temos muitos desafios, mas o programa de melhoramento, ele tem trabalhado, focado, principalmente em parceria com o setor privado, para obtenção de variedades adaptadas à colheita mecanizada. Porque o cultivo de pimenta, ele demanda um grande número de mão de obra, sim, principalmente no período de colheita, e não há mão de obra disponível hoje no meio rural para se fazer colheita de pimenta. Então hoje o produtor, ele perde ainda, ele não consegue colher tudo que ele produz. Uhum. E com isso, as próprias indústrias também não conseguem se expandir, né? Porque não tem um volume, o volume não aumenta porque não tem gente para colher. Então esse é um foco. Outra demanda de mercado tem sido o desenvolvimento de cultivares para o sistema orgânico, existe essa demanda. E também, como a gente já tinha falado anteriormente, são diversos tipos de pimenta. Então, nós queremos trabalhar com outros tipos de pimenta, há demanda,
Mas isso também demanda grande mão de obra para se trabalhar com tipos de pimenta que ainda não lançamos, tipicamente brasileiras, ou que trabalhamos muito pouco ainda. Com pimenta do tipo malagueta, uma nova cultivar de pimenta malagueta, de pimenta murupi, de pimenta de cheiro, de pimenta cumari do Pará ou cumari verdadeira. Então, a gente, esses são os vamos dizer, os principais desafios. Uhum. Existem outros, mas esses são os principais. E hoje já existe alguma cultivar de pimenta já produzida no sistema orgânico? No sistema orgânico, sim, existem. E a gente está começando, a gente quer está começando um novo trabalho justamente visando testar as nossas variedades, né, um projeto da Embrapa com o pessoal da Orgânica, do grupo da Orgânica, para testar esses materiais que a gente já desenvolveu e com certeza eles vão se adaptar bem, porque são materiais rústicos, que têm um bom nível de resistência a diferentes patógenos, né? Você mencionou a parceria, né, do pequeno produtor com o setor industrial. Hoje, atualmente, é o setor industrial que pauta a pesquisa? Indiretamente, sim. Uhum. Porque, na verdade, o nosso programa de melhoramento, ele visa atender o setor produtivo. Então, ele vai ouvir e atender, e tem atendido, tem se esforçado para isso, as demandas dos produtores, que seria o desenvolvimento de variedades com características diferenciadas que permitam uma maior produtividade, uniformidade das plantas e agregue valor a esse produto. Mas é essencial se trabalhar com a qualidade dos frutos para que o produtor produza uma matéria-prima de boa qualidade para atender às demandas do setor privado, das indústrias que vão processar. Uhum. Então, para finalizarmos, Cláudia, em termos futuros, né, o que que o programa de melhoramento genético, então, prevê aí para os próximos anos, em termos de lançamento? Acabamos de registrar no Sistema Nacional de Registro do MAPA, do Registro de Cultivares, duas novas cultivares, BRS Tuí, que é uma pimenta do tipo biquinho de coloração salmão, que é para um mercado diferenciado, de repente para um novo nicho de mercado, tanto para consumo fresco como processado. E um híbrido de porta-enxerto para pimentão, com resistência a múltipla patógenos do solo, com resistência à murcha de fitófitra, à murcha bacteriana e à nematóide das galhas. Legal, então muito obrigada pela entrevista. Muito e parabéns obrigada. Pelo trabalho com as pimentas. Muito obrigada. E o Conexão Ciência termina aqui. Confira os dias e horários das reprises na página da EBC ou da Embrapa na internet. O programa também está disponível no canal da NBR no YouTube. Obrigada pela companhia e até a próxima semana.